Olá, o programa Saúde e Consciência de hoje fala sobre a importância da implantação do curso de graduação de medicina em um e região. Para falar sobre esse assunto, nossa convidada é a professora doutora Erinéia Baretta, diretora do Instituto de Ciências Médicas, Biológicas e da Saúde. Antes de nós conversarmos com a nossa convidada, é, eu pedi para o programa fazer um levantamento sobre o que temos hoje em Humarama. É, e a gente conseguiu ver que hoje nós temos um total de 170 médicos profissionais atuando em Humarama. Isso é pouco? É suficiente? É bastante? Então, o que relata isso mais são a... a as notificações que os conselhos de saúde têm, o próprio Conselho Municipal de Saúde tem, é sobre a satisfação da população em relação a essa situação. E aí nós queremos deixar bem claro que não é sobre os profissionais que atuam atualmente, né? e sim é, a necessidade de ampliar o quadro. Nós vivemos essa necessidade em relação à enfermagem alguns anos atrás, quando nós não tínhamos profissional enfermeiro e para isso tínhamos que trabalhar com a, né, a, os recursos implantados. Hoje, a mudança no serviço de saúde em relação à profissão em enfermagem é muito diferente do que se tinha há 15 anos atrás. Professora, qual a importância dessa implantação aqui para o Umarama? Olá, Maristela. Olha, eu, eu sou suspeita, porque eu acho que a Unipar, a gente já vem conversando, discutindo sobre esse curso há mais de 10 anos, né? E agora é o momento. É, a saúde como um todo, não só em uma e região, mas no nosso país, ela passa por problemas. Eu acho que porque a população começou a exigir mais, a população começou a cobrar melhor atendimento, a população busca mais, e nós estamos trabalhando bastante com a prevenção e promoção de saúde e falta profissionais, né? Porque a maioria dos profissionais ou o grande o grande número de profissionais eles acabam indo para as especialidades. Especialidades, eu não acho que isso seja errado. Mas aí a parte de prevenção fica desfalcada. Você falou em relação a essa questão de especialidade. É, os Estados Unidos viveu há uns 10 anos Sim. atrás é, esse problema. Né? Tanto que ele implantou bolsa para os profissionais que faziam clínica. Exatamente. Né? A medicina é, buscou tanto a especialização que chegou num ponto em que não havia mais clínico geral. Né? E aí a uhum. medicina de família, a medicina clínica, ela ficou relegada a segundo plano. Que, o que o Brasil fez hoje, a partir de 2003, 2013, o Ministério da Educação e Cultura ele, ele obriga a qualquer curso de medicina novo, quando for protocolado, já tem que ser protocolado junto, no mínimo três residências. E duas residências obrigatórias, o Ministério da Educação exige cinco residências obrigatórias. Duas delas, uma é medicina coletiva. Né? E aí, para ir lá para prevenção e promoção. E a outra é a clínica médica, né? que são duas áreas bastante importantes na prevenção. As outras três são é ginecologia e obstetrícia, pediatria e. Me fugiu a quinta, né? Mas assim, fica. Três é, obrigatórias. Três obrigatórias. Das cinco, você tem que escolher três obrigatórias, sendo que dessas três, duas são voltadas uma para a clínica geral. E outra para clínica, para medicina comunitária, para saúde pública, saúde coletiva. Para Justamente para evitar Exatamente. esse problema, que nós nós também temos, né? Sim. Não foi só os Estados Unidos que teve há uma década atrás, mas a gente também enfrenta muito essa situação da, da especialização, né? Da fragmentação hum, da isso. assistência. E o profissional que se forma, ele quer ficar nas grandes é. capitais. A ah, outra é pediatria. pediatria. Desculpa, é... É, esse é um outro grande problema, a maioria dos profissionais hoje, eles não saem dos grandes centros, eles acabam trabalhando em plantão, fazendo plantão, fazendo especialização e uma, duas, três, quatro residências e acabam ficando nos grandes centros, quando eles vêm para o interior, eles vêm extemporaneamente, igual a gente tem alguns médicos né, que visitam a cidade, então eles vêm, trabalham dois, três dias e depois voltam para a cidade de origem. Isso é complicado, eu acho que a população carece disso. E um outro lado importante da medicina e que o Ministério da Educação e as diretrizes curriculares para o curso de medicina vem trabalhando bastante, é a humanização desse profissional. É, e desde o primeiro ano do curso já colocar o profissional lá na unidade básica de saúde, já colocar o profissional trabalhando essa humanização. Tanto que o primeiro, o primeiro momento do curso são disciplinas básicas, mas é, 40% do curso totalmente a parte de humanização, sociologia, antropologia, ética, bioética eu acho que a ética é uma das coisas bastante importantes. Então esse é psicologia. Então acho que essa humanização ela é, é primordial. E aí, estou no primeiro ano do curso, né? Eu quero ser médico por vocação ou porque eu quero um rendimento depois. Então essa é uma grande pergunta também. Você sabe que nós fizemos um programa com o doutor hum. Salim? Sim. E ele levantou essa questão, né? Às hum. vezes as pessoas pensam assim: "Ah, eu quero ser médico, mas por que eu quero ser médica? É, né? Exatamente. É, às vezes eu converso com os meus alunos, eles falam assim: professora, eu não pergunto para vocês porque você não fez medicina, você fez enfermagem se é. você passou em medicina. Eu sempre digo: não, eu fiz enfermagem porque eu gosto de enfermagem. E eu não quero fazer medicina, eu não é. tenho perfil para fazer medicina, uhum. né? E eu acho que é isso que tem que ficar muito Exatamente. claro para a pessoa, né? Que é aquele que, pro jovem que está se habilitando aí um vestibular, que está estudando dois, três, quatro anos para ingressar nessa carreira nova, né? Ah, e aí, Maristela, fica muito claro para gente. Eu sempre falo isso para os meus alunos e para os meus colegas, né? É, você tem que ser apaixonado pela profissão, pelo que você escolheu fazer. Como você é pela farmácia? É, eu né? sou. Eu sou apaixonada pela minha profissão, que é farmácia de berço, mas pela minha hoje profissão ser professor. Né? Eu busquei a especialização nessa área em docência e adoro. É, você pode tirar tudo de mim, menos a sala de aula. E você percebe isso no brilho do olhar do médico, quando ele vai te atender. É diferente. Você percebe nitidamente aquele médico que está ali por obrigação, ou por status, ou porque a família pressionou. toda é, pressionou. E você também. Uh, é, é, é diferente. Você vê aquele que é apaixonado, aquele que realmente é médico de coração, de profissão. De amor. E aqui em Umarama eu fico triste, não só aqui em Umarama, mas como em outros lugares, mas aqui em Umarama eu fico triste. Quando eu vejo alguns, algumas falas, ouço algumas falas de médicos dizendo: "Não, eu prefiro ir para minha fazenda do que fazer um plantão, do que atender um paciente, eu prefiro cuidar, sabe? Cadê o juramento dele? Qual foi a opção? Ou quando você precisa dele, ele te dá o celular, a hora que você liga, ele não te atende ou cai na caixa postal e ele nunca te retorna. Dá um é. desespero. Dá um desespero. E aí eu acho que para a gente, por exemplo, eu tenho alguns médicos aqui que são meus de confiança, que se eu ligar à meia noite ele atende, se eu ligar duas da manhã atende, meio dia. E, e eu acho que é isso que a população está carente daquele profissional que realmente ame a profissão e que não Tenha optado pela medicina apenas porque vou ganhar dinheiro. E aí, se eu vou ganhar dinheiro, eu vou para onde? Eu vou acabar, largo a minha especialidade e vou fazer estética. Né? Então, eu vou trabalhar com cirurgia plástica, não tenho nada contra. Mas, assim, é uma área que cresceu muito no Brasil e que muitos profissionais estão indo para essa especialidade. E hoje está faltando, por exemplo, na pediatria. Está faltando na saúde, na saúde da família. Está faltando na psiquiatria. E olha o desequilíbrio emocional das pessoas, não tem ninguém mais que quer ir para essas áreas, então eu, eu acho complicado. E eu sempre coloco assim: se você quer ganhar dinheiro, faça com amor aquilo que você escolheu, que de uma forma ou de outra você ganha dinheiro. E eu não preciso ganhar 2 milhões por mês para ser feliz. Mas eu preciso estar feliz com aquilo que eu escolhi, é verdade? Exatamente. Estar satisfeito. Exatamente. Eu vi isso há um tempo atrás, acho que no Esporte TV. Um jogador encerrou a carreira no auge e perguntaram a ele, mas por que você vai deixar de ganhar seus 10 milhões? Ele só olhou e falou assim, porque eu quero ser feliz. Né? Então, o que é que você quer ser? Isso é importante o jovem ter em mente. O que você quer ser? Tem a filha de uma colega minha, a mãe não, porque você precisa fazer odontologia ou medicina que te dá status, ela olhou assim e falou: Mãe, eu não quero isso, eu vou fazer matemática. É o que eu quero, eu é quero ser professora né? de matemática. Por que, que você não fez o que você está me falando? Então, eu acho que a escolha da medicina é, é nesse sentido, é, é escolher, e eu gostaria tanto, Maristela, que todos os nossos médicos e todos os estudantes de medicina, nunca, nunca, 24 horas se esquecessem do juramento que eles fazem. Porque se todos eles se lembrassem desse juramento, a saúde não estaria o caos que ela está. Mas é, é, você fala nessa situação e eu acho que uma das razões é a, a opção de curso errada. Né? E uma outra questão que eu vejo é a, o próprio grade curricular na formação. Né? Uhum. E aí você falou assim que a partir de um, um momento para cá o Ministério da Educação agora exige. Uhum. Né? Porque nós passamos, assim como no curso da medicina, na Odonto também aconteceu isso, Sim. na enfermagem uhum. é, também. Eu lembro que eu sou de, um, de uma época, eu não sou muito velha, né? mas uhum. eu sou de uma época em que a, a enfermagem ela era mais voltada para o hospital. Sim. então é, o status do enfermeiro era aquele que dizia assim eu trabalho no né é. e eu sou enfermeiro hospitalar e, e assim essas essas grades esses currículos modificaram né? o próprio dentista ele ele era formado para só trabalhar naquela clínica dele bonita Sim. bacana ele não conhecia a realidade e isso modificou e isso interfere também no resultado final que é o, o, o profissional né? é, interfere mas Stella tanto que em 1996 é que houve essa virada. Alguns cursos saíram na frente, como a enfermagem, a farmácia, foram saindo. Outros, mais gradativamente. Alguns cursos já estão na íntegra, como a odontologia. A odontologia hoje é um exemplo em termos de saúde prevenção, né? É verdade. Saúde bucal, saúde coletiva. Então, a odontologia deu uma virada bastante grande. Foi o curso da área de saúde que mais fez isso depois da enfermagem. E agora eu acho que a medicina também está buscando isso. Porque é, nós vivemos num país que teoricamente está em desenvolvimento, mas que em muitas coisas ainda é um país de terceiro mundo, ainda precisa prevenir. Por exemplo, dengue, gripe A. Né? Mas a dengue saneamento básico é. né? se você fizer o levantamento. É, quantas cidades aqui na nossa regional que têm 100% de saneamento básico? Não tem é verdade. A grande maioria não tem. Então nós ainda temos um perfil real de país em ainda bem longe de estar desenvolvido. Nós estávamos conversando sobre qualificação, sobre opção realmente profissional, sobre situação financeira que essa profissão oferece e que às vezes, né, professora Irine, uhum. acaba sendo aí um, uma, uma mão de, de duas vias, né? Na realidade, às vezes você busca só um resultado financeiro, mas ele não te satisfaz, e vice-versa. Então, é importante que você, quando escolha a sua profissão, e não necessariamente profissional médico mas pode ser enfermeiro farmacêutico assistente social advogado enfim a profissão que você se identifique que realmente você se satisfaça com essa profissão né? que não seja uma influência é, de amigos de família ou até mesmo de status de financeiro né? E para continuar conversando com a professora Irineia, eu queria agora, professora, voltar né, na construção de uma matriz curricular. É, é o Ministério da Educação, às vezes algumas pessoas pensam que é o Ministério da Saúde que normatiza Não, né? a implantação de um curso na área de saúde. Então, como que funciona isso? Olha, Maristela, na área de saúde nós temos três cursos que são gerenciados, tanto pelo Ministério da Educação quanto pelo Ministério da Saúde, que é o curso de Psicologia... Odontologia e medicina. Né? Mas, dentro dessas diretrizes, nós temos que cumprir e atender alguns critérios do Ministério da Educação. Então, o Ministério da Saúde, o Conselho Nacional de Saúde, ele está diretamente vinculado e ele atende também às exigências do Ministério da Educação. Então, nós temos que cumprir alguns itens importantes. Um deles hoje é termos uma matriz que seja humanista, né, generalista e que trabalhe o ser humano como um todo. Né? Eu não posso trabalhar é, só a cabeça do ser humano. Então, há um tempo atrás, ah, não, vou pensar em psiquiatria, em odontologia, só vou trabalhar cabeça e pescoço. Não é isso. Você Tem que trabalhar o todo e depois lá para frente, na residência, na especialidade, aí você desmembra. Tanto que hoje a gente já tem residência para as áreas de saúde, para as diferentes áreas de saúde, não só residência para medicina como antigamente existia. Além disso, a construção desse curso ela é coletiva. Né? Eu não posso ter no curso de medicina só médicos. Eu tenho que ter profissionais de outras áreas, principalmente nas cadeiras básicas. Então, nós da Unipar estamos já trabalhando há quase dois anos, né, num, num processo um pouco diferente do que a gente trabalhou até agora para a área de saúde, uma implantação diferenciada, que é por módulos, né, onde a gente vai ter uma equipe de profissionais de diversas áreas trabalhando em conjunto. Parece-me que a, o curso de medicina tem um diferencial em relação a. A operacionalização isso. das aulas, né? Eu, eu visitei uma outra faculdade e lá eles têm é, aulas tutoriais. O que, que é isso? É assim, Maristela. É, a gente trabalha não por uma disciplina isolada, como a anatomia, a outra, a fisiologia, não, a gente trabalha num módulo. Então, vamos pegar o módulo ser humano ou vamos pegar o módulo metabolismo. Neste módulo de metabolismo, a gente vai trabalhar. Tanto a parte anatômica, fisiológica, patológica, bioquímica, comportamental, né? preventiva, assistencial. Então, dentro desse módulo metabolismo, a gente trabalha isso como um todo. E trabalhamos, vamos trabalhar também em resolução de problemas, né? que é aquela metodologia que é o PBL. Né? Então eu vou memorizar, eu vou aprender, eu vou estudar um problema real. É como se eu tivesse ali um paciente com um distúrbio metabólico, e aí eu vou estudar esse paciente num todo. Nós temos dois desafios aí: né? mudar essa metodologia, que não é uma metodologia que, que a maioria pratica, e por outro lado, temos que nos preparar, e aqui eu preciso de bons professores, eu não preciso de professor mediano, tem que ser bom, tanto na teoria quanto na prática. Eu preciso ter aquele médico que trabalhou com metabolismo, que está lá na clínica, mas aquele também que tem a visão da academia. E aí a gente vai ter que unir as duas coisas: onde eu vou ter o professor, o docente responsável, e o tutor. O tutor é aquele que vai estar tá lá na clínica, que ele pode não ter a parte pedagógica, mas ele é pedagógica aqui em sala de aula, mas ele tem a vivência prática. Ele é o médico do serviço. É o médico do serviço. Então nós também, nesse momento, precisamos unir a academia serviço que ainda são os nossos parceiros né que já estamos com esses parceiros nos outros cursos há vários anos e trabalhar nessa metodologia é um desafio mas é ótimo porque nos obriga a estudar essa metodologia vale e... lembrar ela é muito difícil nossa né? só que ela te obriga maristela a estudar todo dia isso. a se atualizar e eu acho que é isso que a comunidade precisa essa é uma das funções importantes da universidade fazer com que os outros profissionais se atualizem, estudem, é, e assim dentro da nossa proposta na medicina já no segundo módulo, o primeiro ano terão oito módulos, no segundo a segunda metade, né, que dá, é a partir do sexto, quinto sexto módulo, no segundo módulo o aluno começa a pincelar o sistema único de saúde no quinto sexto módulo ele já vai lá para a unidade básica de saúde então ele já vai lá trabalhar com o paciente enquanto que até o quinto módulo ele trabalha no laboratório interno na prática e aí essa é uma outra coisa né a nossa estrutura né e tem uma praticamente... coisa que é critério assim se não tiver isso não monta o curso tem tem, tem. Para o primeiro e segundo ano é obrigatório um laboratório que a gente chama de laboratório de habilidades médicas, né? que é um laboratório que praticamente a gente já discutiu o projeto, já tem ele todo encaminhado, e já temos o espaço feito. O que, o que, que é o laboratório de habilidades médicas? É uma bancada com uh, Não, não, já... Maristela. São, são pequenos, pequenos laboratórios onde você vai simular um paciente. É, então você é a paciente, eu sou o, o médico, o aluno, e o professor está me, me visualizando e eu vou fazer a anamnese. Então aquele primeiro contato, onde eu vou estar tá simulando o atendimento e o meu professor vai estar tá me corrigindo. Então são várias, uh, nós temos nove áreas que são exigidas, que é obrigatório ter nessa né, de habilidades médicas, uma delas é a clínica geral, tem a pediatria, a GO, as áreas mais... É, nove áreas básicas. E aí, em cima desse treinamento de habilidades médicas, no início do segundo semestre, que é do sexto, quinto para o sexto módulo, aí o aluno já vai lá para a unidade básica de saúde. Então, aquela anamnese que ele praticou aqui, ele vai lá e pratica. Só que... Eu pratiquei aqui a anamnese com você, depois eu vou discutir um caso, e aí na discussão do caso é que eu vou envolver todos os profissionais. Então, eu acho isso uma coisa interessante, e eu me lembro muito de São Paulo, quando eu fiz mestrado lá, e agora no doutorado também, onde o pessoal do laboratório, nós sentávamos para discutir, todo mundo, o que tinha acontecido. Então, eu estou lá no hospital com um paciente bipolar. Esse paciente teve uma crise. Qual foi o procedimento? Tanto da enfermagem, da assistência social, do médico, da farmácia, de todo mundo que se envolveu com esse paciente, por exemplo. E aí, traçar os caminhos: quais serão os protocolos que a gente vai aplicar? Você falou, vamos voltar em laboratório de habilidades. Sim. Então esse é um critério, né? Isso. É, em, em questão de estrutura física, porque as pessoas encontram e perguntam muito para a gente, né? É, a Unipar vai ter um hospital? Precisa ter um hospital? <laughs> Necessariamente não precisa ter um hospital nosso. Nós estamos trabalhando com os parceiros. Por quê? Porque aí a gente é, é, um, é uma troca, né? Eu já tenho parceiro, eu vou botar, levar o curso de medicina para lá para auxiliar esse parceiro. Assim como esse parceiro também me auxilia recebendo esses estagiários. Então, não necessariamente não é um critério ter hospital e escola. Você tem que ter um hospital conveniado, onde você tem Leito SUS, e isso é importante. Né? Então precisamos de Leito SUS. É, e aí, existe um número né, para tantas vagas, para tantos alunos, tantos leitos. E esse hospital pode se transformar em hospital-escola, né? Com o tempo, esse hospital pode ser transformado em hospital-escola. E depende do gestor do hospital, que né? Eu, eu, uma época atrás, eu fiz uma leitura sobre hospital-escola e até a questão do financiamento modifica, né? Ele modifica, tem a IH muda. Várias coisas é, são alteradas a partir do momento em que você. Se torna um hospital-escola. Mas para isso tem que já existir essa parceria há no mínimo cinco anos ininterruptos. Hum. Né? Então, eu tenho que ser parceiro desse hospital há cinco anos de forma ininterrupta. É bastante complexa a implantação de um curso, né? Olha, Maristela, é complexa, mas vale a pena. Né? Eu acho que vale a pena por dois grandes motivos. O primeiro é a população que está carente. E o segundo é ver a quantidade. É, de pessoas que teriam o brilho no olhar, mas que não conseguem é, entrar numa faculdade de medicina. Verdade. Bom, nosso programa está acabando, mas você hum. ainda tem aí um, um rápido momento para falar. Para aquela pessoa que está esperando, que está tá todo mundo especulando, aí se sai, se não sai esse curso, né? algumas coisas, é, quantos anos, que horário Sim. que vai ser, algumas coisas assim rápidas. Só uma das coisas que eu não vou te pedir para falar, porque eu já pedi para o Guilherme, que é o um acadêmico que faz parte do, do projeto uhum. do programa, fazer uma pesquisa sobre valores é, de mensalidade. Então, eu pedi para ele fazer uma pesquisa para gente e as mensalidades a gente tem visto aí que está... É, oscilando e nas universidades privadas, em torno de 4 a 6 mil reais, mais ou menos, é isso que nós conseguimos identificar, né? no Brasil, não foi no Paraná, foi no Brasil. Então, menos a questão de custo, uhum. mas quanto tempo vai demorar o curso, quantos anos são de, de graduação, vai ser de manhã, tarde, à noite, como é hum. que é? Olha, Maristela, nós estamos fazendo de tudo para que esse curso seja aprovado o mais rápido possível, né o que depender da gente... A, un, a reitoria e a vice-reitoria da Universidade Paranaense montou uma equipe. Essa equipe está trabalhando. Temos alguns assessores é, de, da nossa universidade co-irmã, né, a Unicesumar, que também nos apoiou bastante. Uh, já tínhamos um projeto inicial, readaptamos, estamos trabalhando em cima desse projeto. E aí temos que seguir os critérios do MEC, já ofertando o curso com residência. É um curso integral. Né? Então, numa proposta de cinco anos, mais a residência é, em módulos. Né? Então, não trabalharemos por disciplinas isoladas em módulos. Para as disciplinas básicas, hoje a universidade já dispõe de quase que 100% do corpo docente de professores doutores titulados. Temos alguns é, colegas que já foram professores e que Hoje, só atuo na clínica como médicos que já entraram em contato, recebemos currículos. E assim, eu particularmente estou amando é, o curso. É difícil, mas não é impossível. É um desafio, mas o curso está ficando lindo. Eu sou suspeita, porque todos os cursos da área de saúde, para mim, são lindos. Verdade, sou testemunha é. disso. <laughs> Bom, professora, sucesso. Né? A gente espera aí, que você tenha êxito nessa proposta de implantação né? Nós também. e que a gente consiga aí ter a aprovação a nível de Brasília, né? que precisa isso, ter a aprovação do é. Ministério para se implantar esse curso. Tanto do Conselho Nacional né, de Saúde quanto do Ministério de Educação, mas estamos trabalhando para isso. Então, né? aí, tem muita gente aí que tem filho, eu não tenho filho, mas tenho sobrinho, fica na torcida para <laughs> é. abrir para é mais uma possibilidade. Isso. Nosso tempo está acabando, infelizmente é um assunto muito gostoso de se conversar, porque abre uma nova frente de trabalho, né? e falar sobre essa profissão que é uma dádiva de Deus, ser médico realmente é uma dádiva de Deus, é uma profissão é. belíssima. Né? E que a gente espera aí que a professora Irineia tenha êxito na implantação desse curso. Nós ficamos por aqui e voltamos no próximo programa. Eu espero vocês, hein? Não deixem de nos assistir. Tchau!